Essas duas Kenga aqui estavam tentando roubar uma bicicleta de aluguel. Elas que estavam fazendo coisa errada e elas ficaram bravas de o cara tá filmando elas. Ô Jesus da calça. Tá filmando os outros? É, filmando os outros, tentando roubar. Como pode um negócio desse, né? Vagabunda capivara. Como se o errado fosse o cara filmar. Elas são cara de pau demais, pois mesmo com o cara filmando, elas insistiram em tentar roubar a bicicleta. É impossível. E agora com ainda mais persistência. Eu tô passada, chocada. Gente, vocês estão sabendo das novas descobertas científicas? Não! Homem agora pode engravidar. Que viagem é essa, velho? E o primeiro homem a fazer isso foi semelhante aqui. O cara furtou as roupas e enfiou tudo na bermuda. Opa! E saiu com a barrigona na rua, parecendo que tava grávida. Achando que ninguém ia notar não essa barrigona dele. Tá achando que o povo é cego. Ai, que burro! Dá zero pra ele! E um cara gritou com ele, e ele nem tchum, nem deu elegância. Esse cara iria roubando um produto de uma loja. Ladrão! Mas ele viu que a câmera de segurança estava filmando ele e desistiu na hora. E ainda foi devolvendo o produto com a dancinha. Tomara que ele não volte a pisar nessa loja, senão é aí que ele vai aprender a dançar mesmo. Segure! Esse ladrão é um contorcionista de primeira, ou então deve ter poderes de homem elástico. É mesmo, é? Pois o cara consegue passar pelas grades como se não fosse nada. Minha nossa, não foi muito! O cara como se fosse aquela lince negra do X-Men. Mas isso aí não é nenhum superpoder mutante, não. Isso aí é só o poder da ladroagem mesmo. Ele tem toda a razão. Eu queria que ele tivesse ficado entalado aí. Eu também. Daí esse safado nunca mais ia querer usar essa habilidade pra ficar roubando. Esse tipo de gente, você tem que mandar lá pra casa do c... Se o dono da casa tivesse armado e pegasse ele, o pipoco dos tiros, ele iria passar mais fácil ainda por essas grades, já que ele ia ficar transparente. Como assim? Não entendi. Porque ele ia virar um fantasma. E gente, estamos chegando ao fim desse vídeo. Se você gostou, já vai deixando um joinha, se inscrevendo nesse canal e ativando o sininho. Valeu, seus bonitões e bonitonas. Fiquem bem. E até o próximo.